Desculpa, desculpa, desculpa. Eu poderia estar de cadeira de roda, né? Então é complicado você falar num lance que. Num momento tão importante na minha carreira e acabar sofrendo, mas faz parte, aconteceu e. Que segue. Bora. Neymar. Saying goodbye can be tough, but for outgoing Santos striker Neymar, his final appearance for the Brazilian club was all too much. Neymar of Barcelona, of Brazil, gives Brazil their first ever Olympic gold.